Gente, Ordon Ranch. Lá está o Elias. Ei! Mais, bro, até que demorei dessa vez. Gente, você já pode pegar o tesouro na casa do Link. Elis, melhor dizendo, que tá no fundo da casa dele. Eu não vou pegar agora, vou pegar mais tarde.
resolver o problema da criançada aqui. Atrás da Epona. Vamos entrar aqui por esse buraco. Eita pau! Todo mundo sumiu.
Olha só. Quem será essa?